Este momento, em que o mundo une esforços pelo bem de todos, em que estar distante das pessoas é a maior demonstração de amor, em que o cuidado nunca se fez tão necessário, a saúde tem sido a prioridade. Para nós, ela sempre foi. Somos uma cooperativa de médicos e nos unimos porque temos comprometimento com a vida. Eu busco estar sempre a empatia. Eu me sinto bem, né, em poder ajudar. Em saber que a cada dia eu dou o meu melhor. Para mim é mais do que um trabalho, é um propósito, uma missão. Nossa relação com os pacientes, né, sempre foi de doação e esse momento mais ainda. Ela segurou na nossa mão e aí ela falou: eu achava que eu estava sozinha, mas vocês estavam comigo. Então isso foi muito importante para a equipe, né, saber que ela entendeu esse acolhimento. Quando a gente fala assim, ó, o senhor está de alta, ele vibra de uma forma que não tem explicação. Não há como não se sensibilizar diante de histórias e de olhares que depositam em nós tanta confiança. A palavra confiança ganhou um peso muito importante, porque a relação médico-paciente ou médico-familiar, ela está tendo que ser a base do telefonema, a base da chamada de vídeo. Cuidamos de mais de 18 milhões de pessoas para que elas possam viver mais e melhor. Essa é a nossa vocação. É o nosso jeito de cuidar. Superar este momento juntos. Esse é o plano. Unimed. Circuito Live Unimed, sejam todos bem-vindos para mais um momento de música aqui ao seu coração, abrindo esta noite com um clássico de Jean-Baptiste Barrière, um compositor e violoncelista francês, aqui no Circuito Live Unimed, Bob Percussa. Boa noite a Muito todos. Muito prazer vocês. Estar aqui conosco mais uma vez, Bob. Mais uma noite, graças a Deus. Mais uma live, nossa 13ª live. 13ª ou 14ª, Bob? Será que é 14ª? Você vai me confundir, cara, agora, eu acho que é 14ª, Bob. Vamos fazer as contas aqui, daqui a pouco a gente dá certeza pro pessoal. Beleza. Né? Mande mensagem, você que está acompanhando todas. Seja bem-vindo, Bob. Muito obrigado. Obrigado você que está com a gente. Obrigado, Binho, pela noite. Mais uma noite. Opa, uma noite agradável, com muito certeza. Gostosa, uma muito noite gostosa. Que vamos... ouvir boa música, Bob. Música clássica hoje. Violoncelo. Isso nosso... que o Circuito Live estava esperando. Boa música clássica. Com certeza. Com músicos, de primeiríssima qualidade, Bob. Vamos dizer que a música clássica voltou ao hospital, né? Ela deu uma. Exato. Deu uma passeada aí por outros estilos musicais, né? Que foi necessário também, né? A gente precisava abrir espaço aqui também para outros estilos, para outros músicos. Muitos músicos passaram por aqui, foi muito legal. Até não deixe de assistir, né? Você que está em casa, você que está assistindo a live agora com a gente, em qualquer momento, né? Em qualquer lugar. A gente tem 12 ou 13 lives lá para trás. Então tem muitos estilos musicais, olha, muita coisa olha legal só, pra Bob, para você que está aí conosco, nós estamos em duas plataformas, Facebook e YouTube. Compartilhem, falem que vocês estão gostando, comentem. Se você está aí ao vivo conosco, porque você sabe que aqui tem coisa boa para curtir, certo? Música boa. Eu vou começar uma campanha particular hoje. A gente começou essa página Tatu Live aqui para transmitir justamente essas lives todas. E a gente está com 65 inscritos lá. Eu quero chegar a 100 hoje. Eu vou tentar. Você quer chegar a 100 hoje, Bobi? Vamos tentar? Vamos pedir aí pro pessoal.
É bem discreta, né? Coisinha pouca. Bob Percussa, antes de você apresentar nossa atração da noite. Maravilhoso desta noite. Com certeza. Eu quero agradecer a todos os presentes, a nossa diretoria, na pessoa do Dr. Éder Baliari, nosso presidente, Dr. Tirso Menezes, vice-presidente, e Dr. Carlos Alberto, nosso superintendente. E a todos os gestores da cooperativa Unimed. Estamos aqui ao vivo dentro do hospital da Unimed Tatuí, Bob, e levando essa música, boa música, aos corredores do hospital, com uma música de bem-estar, uma música que cura, e sabemos o quanto de pessoas estão aqui enfermas e precisam desse momento. Com certeza. Certo? Eu também quero aproveitar e agradecer, faço minhas suas palavras, né? E estender esse agradecimento a todos que estão aqui, estão trabalhando também, né, junto com a gente aqui nesse momento. E que tá, quem está sendo atendido aqui hoje, tem bastante Sim. movimento aqui hoje, né? O hospital está tendo uma circulação um pouco maior, né? Mas Bob, me diga, cara. Bob Percussa, quem você trouxe essa noite para o Circuito Live Unimed? Rapaz, eu estou muito feliz de trazer esse casal aqui hoje. Representantes puros aqui do Conservatório de Tatuí. Com certeza. Né? Com certeza, grandes representantes da nossa escola aqui em Tatuí. Um dos instrumentos que mais tem passado aqui pelo hospital, detalhe importante de se dizer. Então eu tenho uma honra, uma grande felicidade em trazer aqui nessa noite hoje para vocês Ellen Pires, Ramos Pires e Túlio Pires, esse casal maravilhoso aí. Dois cellistas, dois professores do conservatório, dois músicos da Orquestra Sinfônica do Conservatório de Tatuí. E a gente vai... Gabaritado, certo, Bobi? Vocês vão ver, vocês vão acompanhar com a gente, então... Né? A gente já veio grandes estilistas aqui e o nível só vai... Só crescendo, cara. Só crescendo. Muito bom. Túlio, eu queria que você falasse algo para nós aqui. Seja bem-vindo, Túlio, Ellen, sejam bem-vindos para o nosso Circuito Live Unimed. O que esperar desse repertório desta noite, Túlio? Boa noite. Boa noite, Binho. Boa noite, Bob. Boa noite. É um prazer, uma grande satisfação estar aqui com vocês. Bom, hoje nós vamos ouvir um pouco de música de câmara, né? Ótimo. Aquela música que é feita para espaços mais modestos, menores, né? E nós vamos ouvir hoje então uma sonata barroca, escrita para dois violoncelos. Nós temos um movimento do estilo clássico e um movimento do estilo romântico chamado. Então a gente vai passear aí entre o século XVIII até o século XIX. Muito bom. E logo após a gente tem três canções da música popular brasileira. Nós selecionamos três canções muito conhecidas, muito bonitas, né, do nosso ponto de vista. E eu espero que todos apreciem. Com certeza, legal, vamos apreciar, legal. Certo? Música clássica. Circuito música Live Unimed, com vocês, Túlio e Ellen, esse maravilhoso casal aqui, um dos melhores violoncelistas aqui da nossa cidade, aqui ao vivo com vocês no Circuito Live Unimed. Música boa ao seu coração, Unimed Tatuí, cuidar de você, esse é o plano.
Circuito Live, Unimed, Bob e Percurso. O que, que é isso, cara? O que, que é isso? Musicão aqui no Circuito Live Unimed. Aquela coisa, né? Nós estávamos esperando esse Ciririto faz tempo. Essa, essa música de câmera faz tempo, hein, Bob? Eu tenho dó de quem tá em casa e não tá aqui do ladinho curtindo, rapaz. Muito bom, cara. Gente, tá muito bom. Imagino para mim aqui em casa, aqui do ladinho, tá maravilhoso. Espero que vocês aí em casa estejam tendo esse áudio. Já estão pedindo novamente essa música para encerrar. Olha lá, porque os caras... Fala, ó, muitos Neto abraços Rodrigues, aí, né, excelentes amigo? Profissionais. Esse duo de cellos é fenomenal. Opa! Ó, nós temos aqui a presença do Neto Rodrigues, Ivani Monteiro, Gislane Camargo, Gabriel Vidal, Leda Pontes, Ana Paula Pérez, Patrick Lebron, Adriana Ferreira, Ana Araújo. Vai, vão compartilhando aí, entrando muita no, gente, aqui pelo legal, Facebook. Você tá pelo YouTube aí, Bobi? Muita gente aqui, ó. Irani, Herbert, Débora Padilha, J. Roberto, né? Irani Ebert, de novo. Éder Baleari. Opa, e presidente? Gisele Sanches. Todo mundo mandando abraço. Casal de músicos. Gabriel Vidal muito fala queridos. Que perfeição. Uau, hein? Outros comentários. Boa noite, são os Sorocaba, melhores. Assistindo Ivani Monteiro aqui. Ó, compartilhe, participe do nosso circuito live. Você está ao vivo aqui conosco, aqui no Hospital da Unimed Tatuí. Queria. Com licença, Bob, falar um pouquinho sobre o Saúde e Movimento, que é uma plataforma da Unimed Brasil, que está aqui no seu cantinho da sua tela, um QR Code. Acesse, clique com o seu celular, ligue seu celular agora na tela do seu celular e entre na plataforma nesse movimento que a Unimed Brasil está fazendo em prol de famílias em baixa vulnerabilidade, espalhadas por todo esse país. E o mais legal, Bob, que você pode contribuir com cestas básicas, com produtos de higiene pessoal, máscaras, álcool em gel. E o mais interessante é que você escolhe a localidade. Sim, o local, estado, né, onde vai ser comprado. A Unimed local, ela pega essa contribuição e compra de empreendedores locais do mesmo da lugar. Cidade e ajuda nas famílias daquela cidade, daquele estado. Entre aí, conheça um pouco da nossa plataforma Saúde e Movimento da Unimed Brasil. E tenho certeza que aonde você estiver aí, você pode estar ajudando as pessoas que estão nesse momento de pandemia. Com certeza. Precisando colaborar, um pouquinho, né, desse algo a mais que eu sei que você pode se doar aí para essas famílias. Legal, com certeza. Túlio, me fale um pouquinho a respeito do que você tocou aí. Você falou sobre música de câmara. Sabe? Explica um pouquinho para quem não conhece. Sim. Um pouquinho essa diferença do que é a camerata, a câmara, sabe? A música erudita, para deixar um pouquinho os nossos ouvintes, os que estão participando da nossa live, saber um pouquinho. Porque o Circuito Live do Met também é um cultura, mais de informação, hein, Bobi? Né? Com certeza, opa! Bom, a música de câmara, como nós chamamos hoje, ela faz muito mais sentido quando a gente pensa no século XVII, século XVIII. Essa palavra câmara era a câmara real, né? Então era onde a música acontecia para aquela a vida palaciana, né? E isso a gente herdou esse nome de música de câmara até hoje, né? Bom, nós tocamos uma sonata de Jean Barrière, como foi apresentado. Ele era violoncelista francês. Ele escreveu 24 sonatas divididas em 4 livros. E nós tocamos a única sonata que ele escreve para dois violoncelos, porque as outras sonatas são para violoncelo solo, né? Então essa é uma sonata em sol maior. E é interessante falar sobre essa peça, porque essa formação não era tão usual, né? Nesse período nós temos um concerto de Vivaldi escrito para dois violoncelos, e a gente normalmente tem aquele concerto para aquela sonata para violoncelo com uma linha de baixo contínuo, que era a harmonia, onde os instrumentos harmônicos improvisavam naquela harmonia escrita, né? Então, o caso aqui é uma sonata genuína para dois violoncelos, assim como o concerto para dois violoncelos de Vivaldi, né? Bom,
Uma coisa que chama a atenção dessa peça é o nível de dramaticidade que ele consegue no segundo movimento, vocês puderam perceber. E então ele contrasta muito essa dramaticidade com uma alegria, né? com uma euforia, né? De alegria. Bom, então na sequência nós vamos tocar uma sonata, primeiro movimento da sonata de Mozart, que é para fagote e violoncelo, né? Por que tocar essa sonata aqui? Opa! A semana passada, como foi apresentado, nós tivemos aí o primeiro festival acadêmico de orquestras acontecendo no conservatório, sabe, Bob? Muito bom você falar disso, hein? Muito bom. E aí nós reunimos os alunos e o pessoal que faz a prática de conjunto, né? Reunimos na plataforma, claro, de maneira virtual. Virtual não podemos foi todo ainda, esse festival, né? Né? Nós não podemos ainda nos reunirmos para fazer orquestra. Mas já aconteceu isso, Túlio? Aconteceu semana passada. Tá. Nós começamos na segunda-feira, no feriado de 7 de setembro, e terminamos no sábado. Foram seis Legal. Dias intensos aí, mais ou menos umas 6 horas de atividade para os alunos, professores, muitos professores convidados. E foi um festival interno, né? Do conservatório mesmo. Festival interno, mesmo, exatamente. Né? Justo. E aí nós elegemos um movimento de uma sinfonia de Mozart para estudar com os meninos, né? Então foi muito interessante essa semana, porque foi um festival com um objetivo único de estudar o período clássico. E quando vocês me convidaram, recebi o convite, eu estava muito inspirado em Mozart. Opa! Pela semana. E aí eu falei, puxa, Mozart não escreveu nada para violoncelo, né? Uma pena, assim, para violoncelo solo. Ele escreveu Sim. dentro das sinfonias, dentro da música de câmara, mas nada exclusivo nada para o instrumento. Né? Que beneficiasse, assim, mostrar o instrumento mesmo, né? E aí nós fomos e lembramos dessa sonata de fagote, né? Fagote e violoncelo. E é muito interessante essa peça, muito curiosa, e a gente pode ter um contraste muito claro do que foi o período barroco e agora esse novo estilo clássico, né? Que vem Sim. confrontar um pouquinho em questão de articulação, questão da construção mesmo, musical. E é isso que nós vamos tocar agora, Binho. É Demorou. O primeiro movimento da sonata em si bemol maior de fagote. Para fagote e violoncelo, essa música, é isso mesmo? Exatamente. De original para fagote e violoncelo. Tudo isso que ele falou é aqui agora, no Circuito Live Unimed. Boa música ao seu coração, Unimed Tatuí, cuidar de você. Esse é o plano. Musicando dentro? Do hospital, isso é isso aí. Thank you.
Circuito Live Unimed. Bom, Percussa, eu sempre fico assim indignado quando você entra dentro de um teatro e você não pode aplaudir, cara. Não é verdade, cara? Ó, eu vou aplaudir. Muito bom, cara. Ei, temos técnica. Aplausos. Fala que vai atrapalhar os músicos. Poxa vida, o que emociona no momento é os aplausos. Sim, essa é sim. A gratidão de tocar boa música, é as palmas, né? Tem aquele silêncio. Cri, cri, cri. Túlio, Hélio, parabéns. Alguns lugares ainda existem esse protocolo, né? E realmente, alguns conceitos exigem esse protocolo, né? Que a concentração não é pequena, não, né? Bob, bom, tem muito muita obrigado, gente viu? Aqui, Bob. Aqui, ó, Célia Rodrigues, Jefferson Silva, que mandou um abração para você aqui, o Jeff. Olha o grande Jeffão. Músico, Bob Percussa, Regina Moraes, Washington Couto, Beatriz Campos, Marlene Mandinelli, Júnior Sartori, falou assim, Júnior Sartori aqui, ó, que dupla... Caros amigos e professores, uau! Juninho, Mariana aí, né? Lima, que cheia de corações, Laura Natália Donato Vitati, bravo! Cara, tem muita gente que conhece vocês aqui, hein, cara? Aqui no YouTube também não é diferente, não, viu? Verdade, fala Dona pra mim, Bobby. Débora Padilha Pires, mandou um abração pra vocês. Samuel Cândido Pereira, olha aqui quem tá aqui, depois a gente vai anunciar Banda Boatos. Opa! Nossa próxima atração, hein? Débora Padilha, J. Roberto.
Wes Tube, a Wesley, o nosso coordenador lá do conservatório, Gabriel Meira, Gisele Sanches, Dr. Éder está aqui com a gente. Tá animado. A Rê Moraes fala: aplausos. Nossa, que privilégio ver e ouvir excelentes músicos. Parabéns, Dona Ellen Rê. E Túlio e todos os envolvidos. O bom estarmos ao vivo aqui, né? Tudo acontece gostoso, ao vivo, muito né? Gostoso, muito bom. E mais uma vez agradecer a nossa diretoria por dar essa oportunidade de trazer a boa música da capital, da música aqui para o hospital, né, Bob? É, cara. Depois a gente vai catalogar lá, cara. Acabou. Alô, eu estava desplugado aqui. Sabia que tem aniversário hoje na casa, Bobi? Rapaz, tem um detalhe. Diga. Temos um aniversariante da casa aqui. Sim. E a gente tem até uma surpresa para essa aniversariante aí, que é uma amiga que está sempre com a gente nas lives aqui. Ah, é? Ó, aniversariante hoje aqui da Unimed é a Roseli Rossati Marcon, é técnica de enfermagem. Um grande beijo para você, Deus abençoe, que seja este o primeiro dos melhores anos da sua vida e que Deus possa te iluminar sempre, tá bom? Esse aqui é é a casa, né? Então a gente está sempre aí valorizando os nossos colaboradores, os médicos cooperados, todos os nossos gestores, a nossa diretoria executiva, que não mede esforço de dar o melhor aqui para os nossos beneficiários. Isso tudo possível, okay, né? Com Bob? Certeza, realmente. Eu sou muito grato, agradeço muito tanto a presença dos nossos convidados aqui, quanto à nossa direção toda aqui do hospital, que nos torna isso tudo possível. Aproveitar a deixa aqui. Pessoal, vamos se inscrever aí. Está faltando pouca gente. Eu estou olhando aqui. Tem bastante gente aí na nossa página assistindo. Compartilhem, né? Levem essa boa música, essa boa informação para mais gente, para mais lugares. A gente quer chegar a todos os lares que a gente conseguir alcançar. Lembrando que a gente está tocando aqui dentro do hospital. Um detalhe, coisas de hospital, né? Tem uma gestante aqui esperando aí entrar para não entrar. E ouvindo essa música, olha que coisa boa, né? Isso com é muito certeza. Legal. Eu queria, Ellen, queria falar contigo um momentinho. Sim, dona Ellen. Uma curiosidade. Eu vejo aí, Túlio, que parece que os cellos são diferentes. São diferentes? Ou é impressão? Se pudesse falar um pouquinho sobre esses cellos. E por que da escolha do cello na sua vida? Hã? Boa noite, Ellen, seja bem-vinda. Boa noite, muito prazer estar aqui. Obrigada pelo convite de nós vocês. Nós que agradecemos. Tocar no hospital sempre fez parte da nossa vida. Olha! A gente tocava em São Paulo no outro projeto, também nos sagões. Já um tocou então? Muito já tocou em hospitais? Um momento sim, aí, né? Sim. Aqui na Unimed Tatuí é a primeira vez, né? Ah, que legal! Então estou muito feliz. Bom, legal. O instrumento é como uma mágica, né? A gente tem uma identificação muito grande com o timbre, né? Com a maneira de manusear. E desde os 5 anos de idade, meu pai me levava a assistir orquestra, eu morava em Sorocaba, e eu já falava que queria violoncelo. Então, eu não me lembro. Mas eu me recordo de assistir, ficar olhando o naipe dos cellos, muito encantada, e queria fazer aquilo também. A diferença entre um e outro é como a voz humana, né? Cada violoncelo tem uma madeira diferente, de partes diferentes da árvore. Sim. E elas produzem timbre diferente, né? Também depende de quem constrói, a maneira que concebe, né? Toda a construção, toda a formação interna dele, principalmente. A gente normalmente vê primeiro, acha bonito, né? Sim. E depois, ouvindo e tocando, a gente faz a escolha pelo timbre. Sempre pelo timbre. Assim, não existe uma diferença técnica entre os dois, então. É só uma questão realmente de visual e sonoridade, assim. Existe de concepção de construção, né? Ah, de construção, De construção. Por sim. exemplo, eles são harmonizados. Cada parte, que o fundo, o tampo, tem um som diferente, né? Isso aí dá uma combinação também? Diferente. Também medidas. Ah, esse modelo. Sim.
Who Daddy, por exemplo, né? Isso tem a ver mais com a época ou com o construtor mesmo? Com o construtor. Com o construtor. Sempre a época tem influência, né? Maneira a época de pensar. Também influenciou. Sim, mas é o construtor. O Stradivari, por exemplo, é insuperável, né? Tantos Sim. anos já passaram depois dele e ninguém melhorou nada, né? Ali ficou, né? É, então a época para ele não representa, né? Era a pessoa mesmo. Impressionante aquilo. É, esse aqui é um cello de um luthier amigo nosso, Rogério Fagundes, modelo Stradivari também. Sim, que legal. Muito, muito bom. Muito bom. Informação, né? Informação, muito bom. Claro, é importante. Cultura é importante. Vamos para um próximo clássico que nós vamos tocar agora. Agora é um duo de Kummer. Kummer foi um violoncelista, ele escreveu estudos para violoncelo, ele faz parte da formação acadêmica dos violoncelistas e escreveu três duos para dois violoncelos. Nós vamos tocar o primeiro, que é em dó maior. Que legal. E eu quero até uma sugestão de um amigo meu. Opa! Kinji, que está hoje lá em São Paulo, é um dos nossos consultores aqui. Sim. Ele assistiu a última live e falei assim: Binho, é gostoso quando nós fechamos os olhos e curtimos a música, cara. Sim. Então eu quero oferecer ao Kinji, meu amigo Kinji, essa próxima canção, essa próxima composição. E que vocês estejam aí na sua casa, feche os olhos, curte esse momento aqui. Coloque um foninho de ouvido e você vai ver o quão bom é esse instrumento aqui. Dois ainda, melhor ainda, não, com nível. Túlio e Ellen, aqui no Circuito Live Unimed. Música boa ao seu coração. Thank you.
Circuito Live Unimed, é isso aí, técnica. Tem que aplaudir. Música boa, tem que aplaudir, hein, Bobi? Muito gostoso, gente. Muito bom. Parabéns, viu? Parabéns, obrigado. Túlio Ellen, por essa performance musical incrível aqui no Circuito Live Unimed. O nível sobe aqui, né, Bobi? Sempre, né? Sempre. Né? Começamos com Bravo Electro, com um trio incrível lá dos meninos. O Cello, né? Foi a nossa estreia aqui. E daí viemos numa crescente, né, cara? Sempre, sempre, sempre. Graças a Deus a gente variou os estilos, né? Foi para outros estilos musicais, mas uma live mais gostosa que a outra, né? Com certeza. Me fale para mim, tem atração já programada para a próxima, Bobi? A gente tem uma atração interessantíssima na próxima live. Hoje a gente está curtindo um momento aqui de música instrumental, música clássica, música erudita, música que realmente faz a gente, né, viajar, o nosso pensamento vai longe. Sim. Na próxima semana, na nossa próxima live, eu estava enrolando para trazer o pessoal aqui, mas vou trazer a minha banda, uma banda que eu já toco há um bom tempo, com alguns amigos, né, a banda Boatos. E a gente está preparando para vocês uma live tributo. Opa! A gente vai fazer como a gente toca, nós gostamos muito, minha banda, eu, meus amigos, gostamos muito do rock nacional. A gente resolveu fazer uma singela homenagem a alguns músicos e algumas bandas que talvez a gente não possa ver nessas lives que a gente tem visto por aí, né? De grandes bandas fazendo suas lives. Que são as bandas Legião Urbana, Barão Vermelho, Charlie Brown Jr. e o Rapa. Opa, que só? Cada uma delas tem um dos seus representantes que infelizmente não está aqui mais entre a gente, né? Sim. Então a gente resolveu fazer um apanhado. Um tributo aí, né? Bem interessantes. E vai ser onde, Bobi? Ah, semana que vem, na sua casa aí, senhor Danilo, semana que vem. Na sala 7, estamos lá justamente. Novamente, mais uma vez aqui, curtindo uma boa música instrumental. Semana que vem vai ser cantada. Cantada, vai ser, né? Chacoalha, até a gente vai montar. Eu falo instrumental porque a base instrumental, né? Sem os instrumentos, o cantor não canta, né? Canta, né? Uhum. Mas temos que valorizar o instrumento. Temos que valorizar os músicos brasileiros. Sim, com certeza, tá? Com certeza. Isso é importante. Música como um todo, né? Ela tem só traz benefícios. Até uma coisa interessante de se dizer do dia de hoje. Semana passada a gente teve aqui aquela live bem interessante com os musicoterapeutas. Isso, né, a Carla, foi muito legal. O pessoal que falou um pouco dessa função terapêutica, né, que a música tem, que a gente sabe muito bem. Até a música clássica, a música erudita, traz um pouco disso pra gente, fácil, né? Só você, como você disse, sentar, fechar um pouquinho do olho e realmente ouvir, e você vai perceber, né, um pouco do nosso... Parece que o nosso corpo interage com você ela, tá dando realmente. Uma deixa aí, porque hoje parece que vai ter um música em casa, então, Bobi? Temos um música em casa hoje. Opa! E uma coisa bem excepcional, a gente tá com dois cellos aqui. E o que você trouxe hoje de música comum, em casa, né? A gente vai ter hoje nada mais nada menos que um grupo de tubas. Opa! Tubas e eufônios, um som aí, oh, um gravizão então aí. Então, vamos, técnico, engatilha já pra gente, a gente vai ouvir volta. mais um... Pode um ser mais do Túlio e da Ellie. Depois nós já colocamos no gatilho aí a música em casa com as tubas e eufônios, isso? Tubas e eufônios, tubais é o nome do Opa! Grupo. Opa! Só tubas. Música boa aqui na Unimed. Circuito Live Unimed, Túlio, Ellen, aqui com vocês no Circuito Live Unimed. Música boa ao seu coração. Musicando dentro do hospital. Um da Dendo só? Sim, por favor. Nós vamos tocar agora. O nome da peça é Na Esquina de Mestre Mignone. Na esquina de quem? Na esquina do Mestre Mignone. Opa! Na esquina, né? Do Mestre Nhonho. Mignone. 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 Por quê? Porque é uma peça escrita por Gustavo Tavares, um violoncelista. Então é música brasileira. Música brasileira. Opa! Violoncelista brasileiro. E Francisco Mignone, ele foi um brasileiro e foi conhecido no Brasil, em sua época, por escrever música que ficava no crossover entre o popular e erudito. Ele estava, né? Ali nos dois ele mundos. Ele estava ali, nos, um pezinho lá, um pezinho cá. Né? A inspiração para escrever a música erudita era a música popular. Né? Olha lá. Então, Gustavo Tavares, que é um violoncelista brasileiro, ele se inspira em Mignone e escreve essa valsa. Tá bom? Entendi. Então, muito na bom. Esquina de Mestre Mignone.
Que na legal, esquina do mestre Inhonho. Oh, uma valsa. O Circuito Live Unimed, Túlio e Ellen Pires. Circuito Live Unimed. Aplauda mesmo, que é boa música. Parabéns, Túlio. Parabéns, Ellen, por essa performance musical aqui do tio. Tio Nhonho?
Francisco Mignolo. Cara, não tem como esquecer mais, cara. Muito bonita essa música. Melodia agradável, né? Gostosa eu queria, de ouvir. Eu queria lembrar aqui, Bob, uma ação que a Unimed fez essa semana. Ela doou para duas instituições aqui da nossa cidade, o Recanto do Bom Velhinho e o Lar São Vicente de Paula. Opa. 150 quilos de leite em pó e 60 litros de leite sem lactose. É uma ação que a Unimed vem realizando nesse projeto social junto à pandemia, nas principais instituições que estão precisando aqui na nossa cidade. Isso, tá? É importantíssimo. Foi feita uma doação com a presidente voluntária da Casa Unimed de Ações Sociais, a nossa amiga Thaís Aguiar Pavanello, que fez essas doações pela Unimed Tatuí. Então, eu agradeço à Unimed por mais essa ajuda em prol da nossa comunidade. E o que nós pudermos fazer em prol das famílias, Bob, nós estaremos fazendo aqui pela Unimed. Certo? Dado o recado, vamos engatilhar agora aqui o Música em Casa, Bob. Música de casa, com certeza. Fale um pouquinho do que se trouxe hoje pro Música em Casa, Bob. É uma galera do grave, meu assunto agora é grave, literalmente. Vou falar literalmente um pouquinho para vocês do grupo aqui, ó. Tubase é o nome do grupo, é um grupo de eufônios e tubas aqui de Tatuí. Iniciou seus trabalhos em 2012 como um quinteto de tubas, com o intuito de pesquisar repertório específico para essa formação, tubas, né? Que é bem diferente, né? Após anos, o grupo foi crescendo e, a partir de 2017, já com sua formação maior, tem feito estreias de obras, arranjos e adaptações escritas especialmente para o grupo. O objetivo do grupo tem sido a pesquisa e a divulgação da sonoridade da tuba e do eufônio, através de um vasto repertório, que realmente eles estão recebendo muitas músicas legais, que vai do período barroco até a música popular brasileira. O grupo é formado por músicos da comunidade, alunos e ex-alunos do conservatório, tendo a coordenação do professor Luciano Vaz, grande Luciano Vaz. Grande Lu, saudades, Lu. É mais um mosaico? É mais um mosaico, nessa onda mosaico. E foi gravado onde? Foi gravado por aí? Cada um gravou um pedacinho da música da sua casa. Olha só. Né? Foi todo mundo. É realmente música de casa, realmente. Vocês vão perceber aí que está todo mundo, cada um na sua casa. E aí é feito todo um trabalho de edição, né, das imagens, que gera esse vídeo em mosaico. E eles vão tocar uma música Aquarela Brasileira. Aquarela? Aquarela Brasileira, um arranjo de Ray Conniff. Olha só que chique, vai muito ser bom. Muito legal. Música em Casa aqui no Circuito Live Unimed Aquarela do Brasil? Exatamente. Vamos lá.
Na continuidade, então, nós vamos executar uma canção conhecida de Pixinguinha, Naquele Tempo. E agora nós gostaríamos de convidar o Bob. Oba! Para nos acompanhar. É comigo mesmo. Pode tchau. Opa! Meio de improviso, mas vamos lá. Thank you.
Circuito Live Unimed. Opa, uhum. Música boa ao seu coração, Bobby. Que gostoso, eu toquei muito de novo. Muito bom, muito bom. É, agradecer mais uma vez aqui o Túlio e a Ellen. Realmente obrigado, a Música em Casa, que foi espetacular, Bob. Gente boa, hein? Clássica da melhor Luciano qualidade. Luciano Vaz, grande abraço, meu irmão, por essa regência aí. Tem uma aqui uma ouvinte nossa que é Regina Pedroso de Mello. Parabéns a todos os músicos. Valeu, Ricardo Souza Francisco. Muito bom. Bob, eu tenho uma galera aqui, cara, que está aqui ao vivo. Mariana Lima, Laura Vitache, Kátia Rodrigues, Rodrigo... Tem um Mozart aqui. Rodrigo Mozart. Rodrigo Siniciato, Mozart. Patrick Lebron, Jaime Latorre, Jaqueline Rosângela, agora eu escrevi que nem... Daniele Martinelli, Laura Donato, opa. Regina Pedroso de Mello... A galera tá aqui, tá em peso aqui pelo Facebook, Bob. Aqui no YouTube também não tá diferente, não. O Daniel Danzi, o grande Danzi do Contrabaixo, tá aqui. Pração, Danzi. Gisele Sanches, é sempre um prazer ouvi-los. Rogério Chaves Barros, parabéns, professores. Mari Camilo, muito bom. O Danzi, um grande abraço pro Túlio, pra mim, pra Ellen, pro Binho, pra todo mundo. Eliel Sanches, um espetáculo. O Rogério de Porangaba está ao vivo. A Larissa Padilha, parabéns aos músicos. Quem mais aqui? Aqui é Laura Eric Natália Kazebe. Donato, Bob, tá bravo, bravo, bravo. Patrick Lebron, bravo novamente. Jaime de la Torre, aplausos, aplausos. Daniel Martinez, que lindo. Laura, que coisa mais linda. Opa, Regina, Tânia, mais uma vez. Tânia bravo. Padilha, Tânia? É isso aí, aqui. Cara. Tânia Padilha Pires Vieira, grande cellista. Ah, não, sua irmã, pensei que era Tânia. Sua irmã, ela tá aqui. Manos de Sangue do Coração, vocês são incríveis, ela disse aqui para vocês. Adilson Oliveira, Adilson Regina, sua aluna de Itapetininga. Irami Ebert. Como? Ela tá dizendo que... Isso... Tem gente querendo ver vocês aqui, que vocês tirem as máscaras. A gente não pode tirar a máscara aqui, gente. A gente está no hospital, a gente está seguindo todas as regras aqui da Organização Mundial de Saúde, então, desculpem, a gente não pode. Acho que no fone... São eles sim, Bob. Como é que é? São eles, não tem como, não precisa tirar a máscara. Não precisa, é que tem gente aqui que não conhece. Tem dois aqui que já falaram, por isso que eu estou citando aqui. Tem um saxofonista aqui, quer dizer que adoraria saber quem são vocês. Tem lá no post, no cartaz, eles estão lá com o rostinho. É verdade, lá. Dá pra dar uma olhada lá. A gente não pode aqui, a gente tá no hospital, realmente. O pessoal às vezes acha que não acredita que a gente tá no hospital, Bim. Será não, que não? Esse é o palco, cara. O palco é o hospital. Estamos nós aqui. Bob, estamos quase no final, Bob. Tá pertinho, né? Deixa eu mandar um agradecimento aqui pro Luciano, pra toda a galera da tuba lá, que vocês viram aí com a gente, o Tubês, né? Legal. No Música Parabéns. De Casa. Semana que vem também tem uma surpresa bem legal no nosso Música de Casa. Então não esqueça que semana que vem estaremos na Sala 7 com... Com o Danilo e Banda Boatos. Muito bom, muito bom. Um pouco do rock pop nacional para vocês. É isso aí. Vou pedir mais uma vez para você se inscrever. Não é porque eu quero que você se inscreva, não é nada disso não. É que você se inscrevendo, você vai receber as nossas mensagens, você vai ver todas as outras lives que a gente vai fazer. A gente está nessa live maravilhosa aqui hoje. Semana que vem a gente tem outra, na outra a gente tem mais e... Para trás também tem 12 ou 13 lives, a gente não viu ainda. Mas é importante, então, que você se inscreva, porque aí você vai receber todas as notificações e vai ficar sabendo direitinho de tudo que a gente está aprontando aqui, né? Muito bom. Vamos para mais uma aqui, estamos quase encerrando o nosso circuito. Agradecer a todos que estão aí presentes, até esse momento, curtindo a nossa live, aí da sua casa, essa música aqui que está rodando... O nosso hospital, hospital, né? Curtindo quem está aqui ao vivo, os médicos plantonistas, a equipe assistencial, todas as famílias que estão aqui, que essa música possa ter chegado ao seu coração. Mais uma vez, Túlio e Ellen, agradeço a parceria aí, as portas estão abertas sempre para vocês trazerem essa boa música aqui para dentro do hospital da Unimed. Certo, Bobi? Sempre bem-vindos. Então, vamos curtir mais uma música com Túlio e Ellen Pires aqui no Circuito Live Unimed. Música boa ao seu coração. Muito obrigada pela acolhida. É muito, um prazer muito grande estar aqui. Antes de tocar a nossa última peça, eu queria contar uma história. Pode? Por favor. A história verídica.
Bom, eu já citei no início da live que a gente já tocou em hospitais, acho que é um trabalho muito importante. Eu levava meu filho pequenininho, de bebezinho, no carrinho, deixava ele lá e tocava. Nunca foi impedimento, né? E em 2018, nós precisamos ficar dentro do hospital. Fiquei com meu filho 4 meses lá. Não é uma história para chorar, mas é de gratidão. Sim. E é muito frio o hospital, né? É gelado. Aqui a gente já sente frio, mas é um ambiente que não tem como aquecer se não for com a música. E a gente sentia muita falta da música. E tinha lá no hospital que a gente estava, de vez em quando passavam uns palhaços, né? Pessoal vestido de palhaço, pessoal brincando com as crianças. E era o dia da alegria. Às vezes eu chegava, não via, né? Mas eu já via meu filho feliz, eu sabia que tinha passado música lá. Sim, era muito bom. Ela aquecia mesmo, né? Então, a história que eu queria contar, que é a continuação disso. Eu estava lá em São Paulo com ele e a gente ouvia que aqui em Tatuí não teríamos como acolhê-lo. As terapias que ele precisava, que aqui não ia ter nada, ia ficar abandonada. Mas eu agradeço a Deus, porque através da Unimed Tatuí, vocês nem sabiam disso, né? Nós somos transferidos para cá e meu filho tem tudo que ele precisa, todo o pessoal. Eu não estou falando isso só para fazer marketing, é o que eu vivo diariamente, né? Já tem 2 anos. É seu filho, né? É equipe fantástica. Eu tenho muito a agradecer. Então, essa história não é para fazer barulho aqui, mas é para agradecer toda a equipe médica, enfermagem, tudo. Esse hospital nos acolheu muito bem. A gente, quando chegou aqui, cantava Tatuí, cidade ternura. É tão gostoso, tão aconchegante que era estar aqui, né? Quando a gente está em casa, você não quer saber do hospital, mas ter um hospital como esse aqui, muito humano, foi um presente. Eu sou muito agradecida. Essa última música que a gente vai tocar, eu queria fazer, a gente quer fazer em homenagem aos médicos, todos esses guerreiros que estão aí na área de saúde, mas na pessoa da doutora Rita de Cássia Beltrame. Sim, olha lá. Uma pessoa sensacional, que tem sido muito, muito leal, muito companheira. E então fica em homenagem a ela. Que legal, muito bom, que muito legal. Bom. Boa história. Circuito Live Unimed, essa música para você, doutora Rita, Túlio e Ellen Pires.
Circuito Live Unimed, música boa ao seu coração. Bom, hein? Gente, fala a verdade, hein, Bob? Essa música, eu confesso para vocês, é uma que eu peço muito para os músicos tocarem aqui. Agradeço muito você tocar aqui. Imagino o sentimento com que você tocou essa música, porque eu sei um pouco dessa história que foi, né, esse momento para vocês. Então, obrigado. Realmente, mais obrigado. Uma vez, obrigado mesmo de coração. As palavras, né, recebo isso por toda a cooperativa Unimed, como forma de gratidão também pela vida de vocês, né? Agradeço mais uma vez a nossa diretoria executiva, Dr. Éder Baliari, Dr. Tício, Dr. Carlos, que fizeram de tudo para que essa boa música aqui, Bob, chegasse aqui. Realmente. Boa música mesmo, hein, Bob? Nossa, música que realmente toca o coração, viu? A próxima semana tem que arrepiar, hein, Bob? Semana que vem é aquele clima de festa, né? Não vai ter como, a gente não vai estar no hospital, vamos deixar isso bem claro, senão o pessoal vai confundir, acha que não vão fazer aquela bagunça aqui, não é aqui. A gente vai estar no estúdio, realmente, sala 7 do Grande Danilo, a gente vai estar lá, tocando um pouquinho de rock and roll, um pouquinho de pop rock. E fazendo uma festa mesmo semana que vem, hein? Com certeza. Agradeço mais uma vez aqui a nossa técnica, o Juan, Luizão, Marcelo. Realmente. Valeu pela parceria. Bob, obrigado pela parceria eu também. Eu agradeço aqui sempre a toda a direção do hospital aqui, aos nossos colaboradores, a você, Binho, sempre por esse convite. Tamo junto aí. Né? E a toda essa equipe maravilhosa aqui que a gente está fazendo esse trabalho maravilhoso para vocês. E para encerrar, né? O grande amigo nosso que eu conheci hoje, Jean Baptiste Barrière. Ai, ai, ai. É claro que a gente vai conhecendo coisas boas, revendo amigos. Túlio, eu acho que eu lembro de você uma vez aqui, né, fazer um revival, que você trouxe um coral, lembra? O Túlio trouxe uma vez um coral aqui. Coral aqui no hospital mesmo? No hospital, cara. Olha lá. Foi nos primeiros projetos. Foi em meados de 2014, 2015, se não me falha a memória, mas foi muito legal. E a partir dessas possibilidades de Túlio com o coral aqui, trouxemos e surgiu o movimento musical, essa música aí, até chegar na live musical, Circuito Live Unimed, hoje. Então agradeço essa parceria de passado, né? E hoje presente aqui junto conosco. Vamos encerrar com mais essa última canção. Obrigado pela participação de todos que estiveram conosco aqui. E se você perdeu a live de hoje, não fique preocupado, não fique choroso. Ó, ela estará gravada no Facebook, certo? E também no YouTube. No YouTube também, né? Para você curtir depois, quando você quiser, a hora que quiser, ligar e curtir aqui essa boa música de câmara com o Túlio e Ellen Pires. E aqui encerro as... Circuito Live Unimed, Deus abençoe a todos, obrigado pela participação, uma boa noite e até terça-feira que vem. Circuito Live Unimed, boa música ao seu coração, Unimed Tatuí, cuidar de você, esse é o plano. Obrigado, gente, até a próxima, hein?
Ed, valeu a todos. Até a próxima vez. Obrigado. Tchau, tchau. Até a próxima.